aconteceu, isso eu já sei de cor. Você já é vaso de valor. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar. Deus usa até no cativeiro, esse tempo vai passar. Não desista de orar, ela é fiel e verdadeiro. Aleluia! E se você disser pra mim que já foi fácil, está quebrado, e por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado, eu prefiro insistir. O quê? Que o além está aí do seu lado. A mudança eu está. Adoro agora. Você é especial. Quem te deu a vida, destruiu a forma, não fez outra igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Quem pode adorar? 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 Quem pode glorificar? Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu para governar. Deus até no cativeiro, esse tempo vai passar. Não desista de orar, ela é fiel e verdadeiro. E se você disser pra mim que já foi fácil ser quebrado, e por enquanto está assim, jogada aos cantos, encostado, eu prefiro insistir. E você está aqui, pra mudar você mesmo. Você é especial. Quem te deu a vida, destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Você é especial. Quem te deu a vida, destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. É alguém no coração de Deus. Está feliz com Jesus, não bravo de glória. Eu já agradeço a minha oportunidade, irmãos, porque, como foi dito, tudo tem que ter